Curiosos do canal Game Consciência, sou eu, Guilherme Castro, em mais um vídeo aqui para você. Dessa vez trazendo uma notícia de que não vai ter vídeo no canal por um simples e único motivo: que eu não estou mais no Brasil. Eu estou em Cusco, que fica no Peru, uma cidade que está a mais ou menos 3.200, 3.300 metros de altura. Ou seja, aqui é difícil para respirar. Eu já estou passando um pouquinho de dificuldade para respirar devido à altitude. E eu vou fazer um tour aqui na cidade mostrando algumas localizações tradicionais, inclusive o Machu Picchu, é aquela montanha com 4.200 metros. Vou trazer um pouco dessa minha história aqui na cidade para falar um pouco para vocês sobre como está sendo essa viagem de mais ou menos 10 dias, 9 dias no caso. Eu vou falar um pouquinho de como vai ser essa viagem, vou mostrar alguns vídeos. Então fica ligado aí, se você quiser deixar o like, seu comentário indicando algum local que eu posso visitar, que eu possa conhecer. E eu tô aqui em Machu Picchu mesmo, gente, ó, vou tentar mostrar pra vocês. A cor vai ficar meio estranha, mas vamos lá, vamos ver se eu consigo mostrar aqui. É um pouco, já são 6 horas da manhã, cara, e aqui tá bem claro, aqui já era 5 horas e pouco, já tá bem clara. Vamos ver se vocês conseguem ver. Ó, o sol ali tá bem claro, a câmera, minha câmera é meio ruim, é de celular. Então olha só, montanhas, bem cercado de montanhas. Aqui a cultura é bem diferente da brasileira, as ruas também, né? Dá uma olhada na rua ali. Pessoas andando, táxis sempre circulando, táxis para todo tempo, todo lugar. Pra quem não conhece, a moeda é o novo sol, o suelos, né? Sol, suelos, quando é no plural. Tem algumas moedinhas também diferentes. E tá sendo bem legal minha viagem. E eu vou trazer essa experiência para vocês aqui no canal Game Consciência. Beleza? Então não esqueça de curtir, compartilhar o vídeo, se inscrever no canal se não é inscrito. E deixe seu comentário indicando algum lugar para eu poder visitar aqui, hein? Manda logo, porque eu vou embora daqui a pouco. Então um abraço para você, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.